Fala aí galera, beleza? Tranquilidade, tranquilidade total. Estamos aqui de volta para mais uma série no canal. E dessa vez eu tô trazendo aí o Resident Evil Dead Aim, né? Então é isso aí, vamos embora aí, né? Vou dar um né game aqui. Vamos estar jogando aí na dificuldade normal, né? Recomendado aqui. E vamos nessa. Não vai ter nenhum corte de cutscene, vai ter todas aí. E é isso aí. Raccoon City, a Midwestern town in the United States, was destroyed when a substance known as the T-Virus leaked throughout the town. However, Umbrella, the corporation developing the virus, refused to abort the project. And once again, the threat of biological terror was thrust upon the world. A large amount of T-Virus was stolen 3 days ago. A terrorist group hit an Umbrella lab in France. Yesterday, one of Umbrella's cruisers was hijacked and contaminated with the same virus. Going to your head. What do you plan to do with the T-Virus? I'm afraid that's all the playtime we have for today. You die. Now. Beleza, galera. E aí tá o protagonista do game, né? Mais conhecido como Bruce. E agora a gente vamos estar explorando aí o navio, né? O navio do Titanic. E aí está o nosso protagonista do game, o Bruce. Vamos lá. A roupa dele, o colete. A camisa eu achei muito semelhante com a do Leon, né? Mas não vou falar nada não, vamos ficar quieto. E aqui a gente já começou bem, né? Uma sala toda bagunçada. Tem um cara dormindo aqui no chão, zoeira. Vamos entrar nesse quarto aqui. Em cima da cama aqui a gente vamos se deparar com um pente de bala de pistola. Vamos pegar pra nós, é claro. Essas portas aqui, ó. Todas trancadas, a gente não vai ter acesso. Beleza, vamos dar o fora daqui. Aqui do lado do corredor, muitos mortos-vivos aqui no chão. A gente tem que pegar uma chave para abrir essa porta, para procurar um cartão para acessar aquela outra porta. Agora a gente vamos pegar a chave, vai estar nessa porta aqui a chave. Abrindo a porta que a gente já leva um susto, né? Pra quem joga pela primeira vez aí, vê um zumbi aí pendurado no teto, né? Coisa louca, tio. E a chave vai estar aqui. Vamos pegar essa chave. Bem embaixo do mapa, né? Beleza. E um barulho estranho aí surgiu. Vamos checar pra ver o que que é. Epa. Isso
sim que é um survivor horror, velho. Vamos lá. Toma na cabeça. O modo de câmera desse jogo é muito bacana, velho. Principalmente o de atirar. Os clássicos Survivor. Só quem jogou aí o clássico Survivor do PlayStation 1 aí vai saber como é que é essa sensação. Mais um morto-vivo aí levantou, né? Concentrar e atirar bem na testa, velho. Não adianta a gente atirar na cara. Ele não cai. Tem que ser na testa. Apenas um tirinho, um baita estrago. E agora a gente vamos acessar a chave aí que a gente pegou na porta. Estamos aqui em um outro lado aqui do nosso navio do Titanic, que toma na cabeça. Concentração aqui é total. Tem outro aqui na frente aqui também, ó. Vai tomar nesse coco. Beleza. E agora, né? A parte principal aí do navio, né? Onde tem várias portas aí. E ali a gente já se deparamos ali com um quadro, né? De uma mulher pelada, velho. Que sacanagem, velho, esse jogo. Sinceramente. Vamos ali pra nós ver? Olha que zoeira. Rapaz. Pena que não dá pra dar um zoom aqui. Vamos embora. Como eu já sei onde tá o cartão, então vai ser mamão com açúcar, velho, pra pegar esse cartão aí. O cartão se encontra aqui, ó. Mas o engraçado, tá todo mundo no chão. Depois que você pega o cartão, todo mundo levanta. Olha a zoeira. Não adianta tirar na cara. Tem que ser na testa, velho. Testa lânguida. Rapaz, rapaz. O que aconteceu? Alguns zumbis, após que a gente mata eles, eles deixam munição, cartela de remédio, umas par de parada, bem legal. Munição, né, que nem a gente pegou agora. Vamos pegar um relatório aqui, em cima da mesa. Vou matar esse cara aqui, que eu não tô pra brincar. Beleza, agora com o cartão em mãos a gente pode dar o fora daqui. Ao abrir a porta a gente vamos ter uma companhia aí. Rapaz, eu achei que eu ia virar peneira. Ainda bem que aqui não falta bala, velho, na agulha. Toma na cara. Na cara. Seus animal. Abrindo a outra porta também, a gente vai dar de cara aí com os... A gente é sortudo demais. Bem que eu tô um pouquinho melhor aqui na mira. Só manda na testa. Beleza, a gente já pode dar o fora daqui, né? Vamos lá. Estamos com o cartão em mãos. Agora aqui vai ter mais zumbis também. Zumbi é o que não falta, velho. Vai. Você é louco, cachoeira. Acho que lá na frente tem mais zumbi, cara. Vou tentar concentração total. Delícia. Dropou alguma coisa pra gente, hein? Sai daqui, Raimundo. Vai, cai no chão. É louca, mulher. Paz. Peste, velho.
Na moral, que peste. Beleza, agora aqui o cartão que a gente pegou vai ser reconhecível aí na porta, né? Reconhecido, aliás, reconhecível. Reconhecido. E agora, uma das melhores partes. $5 billion. Yes. We have until midnight tomorrow. Retrieve the virus from the Morpheus. Oh, wait. You saved me earlier. Your Chinese security bureau, huh? Looks like we're in the same business. Business doesn't mean same side, Bruce McGivern. You already know my name. That makes sense since you're blackmailing both of our companies. What's your name? If cooperation is too much to ask for on our first date, might I suggest we simply stay out of each other's way? That's my name. And I don't date freshmen. If you really want to help, then go home. Fasty. Beleza, galera. E a gente não tá sozinho aqui neste navio. E quem será essa chinesa misteriosa? Isso daí a gente vai descobrir aí por um tempo do game. Agora aqui, várias portas aqui, certo? Estão todas bloqueadas. A gente vamos ter que pegar tentar achar o desbloqueador aí pra gente abri-las, né? No caso eu já sei onde tá, então sem estresse, né? Vamos lá. E aqui a gente já vai destravar a parte de cima ali, né? Beleza, vamos lá. Morto-vivo, todos eles irão levantar. Tô com mau pressentimento. Ah, não podia fazer barulho, cara. Toma nessa cabeça. Isso. Tem um atrás ainda que eu tô ligado, né? No cantinho vai ter outro também, ó, se eu não estiver enganado. Estão todos dormindo aqui. Algumas portas vai estar trancada aqui também, a gente não vai ter acesso, ok? Bom, essa porta que eu vou deixar para vir por último aqui. Deixar os zumbis dormindo aqui, né? Vamos tentar não acordar eles. Aqui são os quartos. A gente vai encontrar muita coisa bacana. Erva, munição, armas novas. Bem legal esse game, velho. Banheiro. Nossa, que susto, velho. O cara morreu enforcado. Que loucura, velho. Na moral. Ai, o zumbi levantou. Esse zumbi é o mais rápido que tem. Ficar esperto no gatilho, vai rajar seu golpe.
Beleza, agora a gente já pode vir nessa porta aqui. Trancado. Aqui tem uma erva. Depois a gente vir aqui no cantinho. Uma porta se abrirá lá atrás. E aparecerá essas pragas, esses zumbis. Nossa, fiz um sentar um do lado do outro, que bacana. Aí sim. O próximo quarto aí, a gente vai encontrar uma erva aqui no canto. E uma pistola, né? Igual a daquela chinesa lá, que tem o silenciador lá, que apareceu na cutscene. É bem boa, né? Não faz tanto barulho assim. Beleza. Droga, cara. Zumbi chato. Toma na cara. Zumbi aqui não dropou nada pra mim, velho. Que zumbi. Munheca. Beleza. E aqui a gente encontra aqui a parte do save room do game. E eu vou ficando por aqui com essa parte, né, galera? Acho que já deu. Espero que você tenha gostado. Quem gostou, dê o like, comente, compartilhe, se inscreva ao canal se não é inscrito. E até o próximo episódio. É nóis, tamo junto. Até a próxima. Fui.